Senhores, muito boa tarde. A todos quantos estão presentes, muito obrigado pela vossa vinda, ver e ouvir Cultura Mundial. Vamos despedir-nos de todos vós com um até sempre.
Vamos trazer-vos o vira do São Bentinho para nos despedirmos todos vós, como até sempre, deixando um abraço daquele alto Minho que representa em Lisboa pelo Grupo Verde Minho. Muito obrigado a todos. Eu quero ver um milagre. Eu santo da terra fez. Ó São Bentinho, quero vir, quero vir. Ó São Bentinho, quero vir e vir. Ó São Bentinho, agora, agora. Ó São Bentinho, quero vir embora. Eu hei de ir ao São Bentinho, a prova do que direi. Eu quero ver um milagre. Eu santo da terra fez. E passam na minha estrada. Ó São Bentinho, quero vir cá.